A gente chega confiante para um jogo, né? Ciente da dificuldade que é enfrentar a ABC, principalmente aqui, né, no Frasqueiro, né, que a ABC é muito forte, tem uma responsabilidade grande. Mas a gente chega bem também, a gente chega confiante, a gente chega numa sequência boa, de bons resultados e bons jogos, que é o mais importante. A gente chega mais encorpado, mais confiante, então, a gente usa tudo aí para fazer um